Como escapar do ataque de um cangal? A última dica pode salvar sua vida. Se um cangal vier atrás de você, é normal querer correr, mas isso só deixa ele mais animado para te caçar. Os cães têm esse instinto de caça, então correr faz eles quererem te alcançar. Em vez disso, pare onde está e fique tranquilo. Não olhe direto nos olhos do cangal, porque ele pode entender como provocação. Tente ficar parado, sem movimentos bruscos. Se ele for para cima, proteja bem o pescoço e as mãos, que são partes fáceis de machucar. Pegue qualquer coisa que estiver perto, uma mochila, casaco, galho ou pedra, para usar como defesa ou barreira entre você e o cão.